Tarde, galera, tudo bem? Então, galera, eu tô com um Astra aqui 2.08 válvulas. Eu tô com um problema de que quando eu giro a chave a primeira volta, faz um barulho estranho, às vezes sim, às vezes não. Eu já percebi que é mais em dias quentes, que eu cheguei a pensar que era a bomba de combustível, sei lá, mas quer ver, ó, vou dar uma girada na chave aqui, aí vocês vão ouvir aí um barulho estranho, se alguém puder me ajudar aí. Tá vendo, ó? É um trom. Às vezes faz esse barulho, às vezes não. É um barulho estranho, ó. E esse barulho fica até eu dar a partida. Às vezes quando eu giro aqui, a ventoinha do ar-condicionado ele para. Eu não sei se é alguma coisa a ver, quer ver, ó. Ó, não parou. Tá vendo, não? Fica esse barulho, ó. Se alguém puder me ajudar aí, se alguém já teve algum problema parecido com esse. Eu cheguei a achar também que era na injeção eletrônica, pode ser também. Se alguém teve aí algum barulho desse parecido aí, puder me ajudar, valeu.